Pessoal, peguei um notebook aqui, um Sony Vaio, que a carcaça eu já limpei, mas se vocês olharem aqui, ó, o cliente derramou café dentro da máquina e escorreu por tudo. A sorte dele é que não pegou na placa-mãe, mas estragou o teclado. Tinha pego um pouco no cooler, eu já limpei aqui, mas eu quis gravar esse vídeo aqui e ensinar vocês quando a ventoinha tá cansada, que ela não tá mais rodando direito, uma técnicazinha para dar uma limpada. Isso aqui já melhorou um pouquinho, mas ainda tá. O que você faz? Você vai puxar ela aqui assim, ó. Ela desencaixa, ela é presa por imã. Tá vendo? Tem imã aqui e aqui essas barrinhas aqui que faz a indução, que faz ela girar. Aqui tava entupido de pó. Já tirei o excesso. Olha a cor da minha mão. Muita imundice, né? Mas é normal, acontece. Isso aí todo notebook. Eu recomendo vocês fazerem uma limpeza uma vez por ano. Essa limpeza assim, ó, isso aqui é uma lixinha de metal mesmo, não precisa ser muito grossa, tá? Ó, você só vai fazendo assim, ó, você vai dando uma lixadinha no contato para tirar esse vinagre. Não precisa lixar até chegar no couro, não. É só tirar o excesso. Ó, quando vocês verem que... Opa, enroscou um fiozinho aqui. Um pedacinho da lixa. Ó, quando você vê que já tá brilhosinho, ó. Tá vendo? Deixa eu ver se consigo dar um zoom aqui. Ó, tá vendo? Já tá brilhoso, ó. Já melhora bastante a indução da ventoinha. Então vai ventilar melhor, tá? Porque ela tava meio travada. A poeira vai entrando aqui dentro, ó, e vai travando ela. Dá pra ver que tá bem grosso ali dentro, ó. Aí o que eu faço? Dou uma limpadinha por dentro também. Eu gosto de usar a escova de dente. Passo um pouquinho de... Aqui você pode passar um pouquinho de WD, que vai comer essa sujeira aí. Aí eu vou e passo uma escovinha de dente, para tirar esse excesso de poeira que vai colando lá dentro dessa sujeiraiada. Já voltamos a enxergar o imã. Aí escova o restinho para tirar o excesso. Aqui, bom, aqui depois eu termino. Aí é só encaixar aqui. Só para mostrar para vocês, ó, tem um furinho no meio, tem um pininho aqui. Depois eu limpo direitinho, tá? Eu não vou fazer aqui na câmera para não perder muito tempo. Não adianta ficar dando um brilho aqui. Ó, encaixou. Deixa eu tirar aqui de novo só para vocês verem. Ó, tira por igual, tá vendo? Você ajeita aqui na posição, bem no centralizadinho, ó. E encaixou. Ó, vou segurar aqui, ó. Já tá rodando melhor do que antes. Mas ainda vou dar mais uma limpadinha. E aqui, na ventoinha, ó. Dá uma olhada isso aqui, ó. Passa, tá seca, chega, parece uma, ó. Isso aqui não é pra ser assim, não. A pasta térmica ela tem que ser líquida. Ó. Tá uma casca, ó. Isso aqui você remove essa casca. Jesus. Você remove essa casca aqui e coloca a pasta térmica nova. Notebook não se usa pasta térmica aquela branca. Aquilo ali não presta não para notebook, viu? Não segura não. Tem que usar pasta térmica de prata, tá bom? Certinho? Agora, esse aqui é um Sony Vaio. Deixa eu mostrar a carcaça dele aqui. Ele é um rosinha, deixa eu tirar essa bagunça da frente. Ó a sujeira, ó. Jesus. Aqui, ó. O que você faz aqui, ó? Vou passar um álcool isopropílico, tirar essa massa seca daqui, ó. Limpar bem esse dial. Isso aqui tem que estar liso, tem que estar limpo. Se você colocar a pasta térmica em cima da pasta velha, não vai dar certo, não vai dissipar o calor, tá bom? Limpar essa e limpar o outro chip ali também. O café daqui eu já limpei. Ele secou e tava colado assim, tava parecendo um caramelo colado na máquina. Você sabe que é café por causa do cheiro. Agora eu vou dar uma limpada no restante. Aqui eu já tirei o café daqui também. Dar uma limpada, montar e fechar, devolver pro cliente. Tá ok? Básico, simples, rápido.
e depois cobra a mão de obra que você acha que vale. E dá mais um talentinho nessa ventoinha. Tá bom? Muito obrigado a todos aí. Deixa seu like, deixa seu comentário aí também. Curte a página, por favor, aí dá uma forcinha pra gente, tá bom? Fiquem com Deus. Tchau, tchau.